Never knew that it could feel this way when you lie next to someone. You don't even need to play pretend, 'cause you find the way you are. I wanna know you better, give me every detail. I won't judge you as you know. I could stay forever. Tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no canal. Hoje nós estamos aqui em casa. Aí eu tô aqui no meu ateliê porque eu acabei de preparar aqui um pernil de porco caipira para colocar pra assar. Então eu já temperei e meu pai, mas minha mãe tá vindo pra cá hoje. Hoje é sábado, então ele está vindo pra cá. Um vídeo totalmente diferente, né? Que é sempre a gente indo com mato seco pra casa deles. Hoje é o contrário, hoje eles estão vindo pra cá. E eu vou mostrar aqui pra vocês o nosso dia hoje. Eu espero que vocês gostem muito de nos acompanhar. E muito obrigada por sempre estar aqui nos assistindo. Então, se você não for inscrito, já se inscreva, deixe seu like e bora aqui pro vídeo. Então, gente, aí eu já temperei o pernil de porco. Coloquei aí, em média, uma cabeça de alho. É, daquelas maiores, né? Que o pernil é um pouco grande. Então, eu coloquei alho, sal, cominho, pimenta do reino. Aí eu vou colocar agora o papel alumínio e colocar pra assar, né? Bem bonito, né? Vamos ver como vai ficar depois de assado. Então é isso aí, tô começando aqui a preparar nosso almoço. E aí, gente, já tem umas 2 horas assando. Aí eu já tirei o papel alumínio, já deixei dar uma dourada, né? Só que eu ainda vou botar ele pro forno pra ele acabar de assar, pra ficar mais douradinho, mais crocante, né? Enquanto meu pai ainda não chegou. Meu pai deve estar quase chegando. Aí, que delícia, né? Muito bom, o cheiro tá ótimo, viu? Acho que vai ficar muito bom, viu? Acho que meu pai vai gostar. Meu pai gosta muito de porco caipira. Vamos ver se ele vai aprovar esse. Aí, gente, que acabou de chegar aqui, ó. Opa, cadê o almoço? O almoço tá quase pronto. E minha mãe, ó, toda arrumadinha, toda passeando. Que bênção. Pois é, pai, até que enfim vem cá com o meu pernil de porco junto com nós, foi? Ah, é, pegar o almoço agora, o pernil de porco, né? É isso aí, o senhor trouxe o que pra nós, leite? Tá aí o Alexandre. Então, gente, a gente aqui é tudo assim. A gente trabalha no mesmo local. Eu faço meus bolos aqui do lado. E a gente mora aqui em cima, né, Alexandre? Tudo aqui, tudo junto e misturado, né, pai? Bom demais, não é? Pois é, então foi bom o senhor ter vindo aqui ficar junto com nós, né? Uhum. Bom demais. Isso aí, então vamos pegar lá as coisas lá do carro pra nós almoçar. E aí, irmão, tudo bem? Vou pegar minha bolsa. É isso, o pessoal tirando as coisas do carro pra nós subir lá pra cima, gente. Aê, e aí, Alexandre? Dá pra passar pelo menos uma semana com esse leite? Aí, ó. É mais leite, nós já trouxemos uns 90 litros semana passada. É quarta-feira. Foi o quê? Uns 90 litros, né? Então, gente, aí tá prontinho, ó, assadinho. Meu pai já chegou e agora a gente vai almoçar. Pois é, gente. Então aqui eu fiz uma farofinha de couve, arrozinho, feijãozinho e o pernil aí, ó. Eita. Então é isso aí, gente. Agora a gente vai almoçar. My heart is open. It just took some time. Now I just hope that you stay for a little while. You fix what's broken. Just stay for a little while. Pai, tá bom o pernil? Como é que tá? Mas tá bom, olha pra você ver aqui.
Coisa boa. Eita. Bem assado na hora, põe caipira. Tá aprovado? Esse tá bom, viu? Bom, beleza. E aí, Alexandre? Tá ótimo. Tá excelente, né? Ah, que bom então, né? Maravilha. Então é isso aí. Bora almoçar, né, gente? Pernil caipira no forno assim é bom, né? Então, gente, agora fazendo um cafezinho aqui pra gente lanchar, olha só. Minha mãe tá aqui passando um cafezinho, ó. Eita, cafezinho com esse frio, né, gente? É só o ouro. Bom demais a conta. Minha mãe tá aqui, ó. Fazendo cafezinho pra nós. Eu fiz ali dois bolos. O Alexandre comprou pão. A gente vai lanchar aqui agora. Então, gente, fiz aqui um bolinho, ó, de ninho com morango, de brigadeiro. O Alexandre comprou pão. E também aqui mussarela e presunto. Então agora aqui a gente vai lanchar, né? Coisa melhor do que passar dias assim com a família, né? Momentos maravilhosos, preciosos, simples, mas que fica guardado para sempre no coração.